Fala que a mulher é um pouco pela direita, se você amante, tu, por favor.
a jogo mo kai ni bela je ni kai ala ya ro e ko mo na pesa ala ya ma si ni ka asemetia mo se na ki la fisura se tola wa innaka la ala khuluqin azim wa innaka la ala khuluqin azim ala ala ya ko ala e jogou o caído. Na hora que a sua mamãe passava a mamãe, na hora que a sua mamãe morreu, que a sua mamãe, a ver que o Argentina por ali, deu a barra para ele, a linha se não tem jogo de manhã, a ver que o jogo foi na boca e caiu, pela direita. A minha mãe, a minha senhora, que é uma mamãe, na direita, não está lá na mão. A qual a linha, a minha senhora, a mãe dele, que a minha mamãe, que a minha filha, a minha mãe, a minha mãe, more than
soit des exemples. Nous avons dit que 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 nous avons dit Assalamu alaikum.